Namo Vishnupadaya Radhikaya Priyatmane Srishimad Bhaktivedanta Narayanit Namine Sri Krishna Lila Katane Sudakshana Udhari Madhuri Gunashchai Ktam Varam Varenyam Purusham Mahantam Narayanam Tam Shrasa Namami Tridandina Bhakta Shuru Manincha Sri Krishna Padabda Duritaya Kuridi Chaitanya Lilamrita Sara Saram Narayanam Tam Satatam Prapade Tava vasmi, tava vasmi, nadivami, tua vina, iti minhaya raditvam, nayamam charanantikam. Jaya Bhaktivinoda Thakura ki, jai Mahagrantha Jagadharma ki, jai Kandashi ki. Então, tudo bem, né? Vamos dar continuidade ao Jagadharma. E no final vai ter uma novidade interessante. A gente vai falar sobre a viagem sobre a Índia, né, que a gente está organizando um grupo. A gente vai dar maiores detalhes. Então, a gente se lembra, né, quem estava e quem não estava vai saber, que estava existindo uma conversa entre Ananta Dasa e Yadava Dasa e Chandi Dasa. Todos os Dasas. É interessante, né, que os Vaishnavas, eles sempre têm esse final Dasa ou Dasi, que quer dizer servo, né, ou serva, né? E a gente vê que muitas linhagens na Índia assim não têm isso. Brahmananda, Tipitananda, não sei o que lá, eles não têm Dasa. Então, isso é uma característica da nossa linhagem. Né, da Brahma Mada, Gaudiya Vaishnava Sampradaya. As meninas vão ter sempre essa terminação, né, sempre dizendo que é o servo de, a serva de. É muito legal, que é uma característica de Bhakti. Né? E muitas outras, aliás, tem muito assim, esse final Ananda. A gente vai ver muitos, especialmente os sannyasis, eles têm assim, não sei o que lá, Ananda. Como a gente está falando, Chitananda, Paramananda, é sempre baseado no prazer. Né? Ananda quer dizer aquele júbilo espiritual. E os Gaudiya sempre têm essa coisa de ser o servo daquele, né? Porque eles querem dar prazer a Krishna e não terem prazer. Né? Isso vai acontecer, naturalmente, mas não é o objetivo. Então, né, esses Dasas estavam conversando, na verdade, mais pedindo instrução para Ananta Dasa, que era superior a eles, né? Era uma pessoa mais elevada espiritualmente. Então, eles estavam falando sobre renúncia, né? Os renunciantes e as pessoas casadas. A gente parou aqui nesse ponto, que o Yadava Dasa, que é a pessoa que está fazendo a pergunta, fala assim: um bhakta, ou seja, aquele que pratica bhakti, que abandonou a sua vida familiar, necessita adotar as vestes de um renunciante? Ananta Dasa fala assim: os nirapeksha akinchana bhaktas, são aquelas pessoas completamente renunciadas, né, que firmemente renunciaram ao espírito de usufruto, purificam todo mundo. Estejam eles vivendo na floresta ou permanecendo em casa. Alguns deles adotam como se fosse uma tanga, que eles chamam lá, não, um kalpina, uma tanga assim, roupas surradas, usadas, como símbolos eternos, externos, desculpa, símbolos externos, que identificam-nos como membros da ordem renunciada. No, na, na, na hora de aceitar essa roupa, eles fortalecem sua resolução por assumirem um voto firme na presença de outros Vaishnavas que também se encontram nessa ordem renunciada de vida. Isso é chamado a entrada na ordem renunciada, por aceitar roupas apropriadas para a renúncia. Se você se referir a esse tipo de aceitação de roupa dos renunciantes,
Qual é o problema disso? Tem algum problema assim? Não existe problema nenhum sobre isso. Ou seja, que ele está falando assim. Ele perguntou, né, justamente se isso é necessário. Ele falou, se existe esse sintoma interno e naturalmente eles fazem essa troca de roupas na frente das outras pessoas também, né, isso não tem nenhum problema. Se isso é uma, ou seja, se isso é uma coisa natural, eles sentem esse ímpeto de fazer isso. Não é uma coisa formal. E Advaita assim, qual é o propósito de ser identificado com esses sinais, né, de que você se encontra na ordem renunciada de vida? Anantadasa. É muito bom ser identificado como um membro da ordem, dessa ordem renunciada. Os membros da família dessa pessoa não vão mais manter um relacionamento com ele. E ele facilmente vai, né, renunciar a esse tipo de vida. Ele não vai mais desejar entrar na sua casa anterior, né? E um desapego natural vai despertar no seu coração com um medo, né? Um temor da sociedade materialística. É benéfico para alguns bhaktas aceitar as renúncias, as roupas externas, né? Embora isso não seja necessário se o desapego da sua vida familiar está completamente maduro. É dito no Srimad Bhagavatam, eles citam o verso Bhagavatam do quarto canto, né? Um bhakta que recebeu a misericórdia de Bhagavan abandona o apego pelas atividades mundanas e por todos os deveres ritualísticos prescritos nos Vedas. Ou seja, pode usar, não é uma condição sine qua non de você, não é necessário usar essas roupas, mas é bom, especialmente para a pessoa que está começando e também para ser identificado, né? Infelizmente, muitas pessoas só usam a coisa externa, né? Mas é interessante, assim como Srila Prabhupada dava exemplo até de um guarda, né, um soldado. Se você necessita de uma ajuda policial, você reconhece a pessoa, né, o guarda pelo uniforme, ou de um médico, pela roupa do médico, ali por diante, né? Não necessariamente ele tem as qualificações de um guarda ou de um médico, mas a princípio era para ter, né? Beleza? Então, isso ajuda, teoricamente, vai ajudar você até a identificar se caso você precise do auxílio daquela pessoa ali. E ele continua, né? Não existe uma injunção para tais bhaktas aceitarem essa roupa externa, claro, né? Roupa externa. Isso é necessário enquanto existe alguma dependência da consideração pública. Então, enquanto o que ele está falando aqui, enquanto você precisa da opinião de outrem, isso é necessário. Mas se você está além de tudo isso, como Nityananda Prabhu, ele não usava essas roupas de renunciante, era completamente renunciante. Porém, né, também não é interessante que às vezes algumas pessoas falam, ah, o importante é só o interno, a coisa externa. O externo não é necessário. Mas, especialmente como ele está falando com as pessoas que estão começando, isso é importante. A roupa não faz o monge, mas ajuda o monge, né? Especialmente os iniciantes. Até a própria pessoa se policiar, né? Ela vai se olhar, poxa, eu não posso fazer isso, porque, né, tem estágio, ninguém renuncia tudo de hoje para amanhã numa cerimônia. Pode até ter casos raríssimos, mas isso não é comum de acontecer. Ah, amanhã me tornei um renunciante. E pronto, já não estou mais nem para. Não é assim. É uma coisa que vai gradual. A gente vê isso na prática, né? Na nossa linhagem, outras linhagens, a pessoa aceita sannyasa, mas ainda carrega, né, alguma coisa, alguns apegos, parerão.
Então, toda essa roupagem, a cerimônia, ela ajuda a lembrar para você mesmo. Então, ele continua, Yadava Das, assim, de quem você deve aceitar essa ordem, né? Porque tem essa cerimônia. Uma pessoa deve aceitar essa ordem de um Vaishnava que esteja situado também nessa mesma ordem. Os grihastas bhaktas, ou seja, as pessoas casadas, não têm experiência do comportamento dos renunciados. Então, eles não devem ser iniciados, né, por eles, pelos grihastas. A seguinte afirmação do Brahma Vaivarta Purana confirma isso. Aí ele cita, né, essa afirmação e fala assim: uma pessoa leva a ruína ao mundo se ele instruir outros sobre os princípios religiosos que ele mesmo não segue. Por isso que tem aquele termo acharya, né, que acharya quer dizer, acharya é se comportar. Né? Então, acharya a gente traduz como a pessoa que ensina pelo exemplo. Então, Yadavadasa fala assim: qual é o critério? Desculpa. Qual é o critério que um guru usa para oferecer essa ordem renunciada? Isso é legal. Então, Anantadasa responde que ele deve ver se Krishna Bhakti do Grihastha está imbuído com um temperamento espiritual e com qualidades tais como o controle completo da mente e dos sentidos. Então, ele vai ver se ele tem isso aí. Aí ele faz uma pergunta retórica, né? Será que ele está ansiando pela riqueza, pela satisfação da sua língua ou não? O guru deve manter o discípulo com ele por algum tempo a fim de examiná-lo completamente. E ele pode iniciá-lo nessa ordem, quando ele encontrar, né, ele souber que esse é um candidato adequado. Sob nenhuma circunstância, ele deve oferecer iniciação antes disso. Isso é interessante. Se o guru oferece iniciação a uma pessoa que seja desqualificada, então ele certamente também vai cair naquela posição. A gente pode fazer uma pergunta aqui também, né? Nos Vedas tem muito isso, né? Você lê, tem uma afirmação, você fala uma coisa, títese, tese e antítese, né? A gente vê que grandes mestres, eles dão essa ordem enunciada para pessoas e essas pessoas caem. Inclusive, a gente já viu muito isso. As pessoas saem dessa ordem enunciada. E eles, será que esses grandes mestres também caem dessa ordem? Não, né? Então, aqui se refere muito às pessoas mais comuns, digamos assim, né? Não Vaishnava, Mahamahabhagavatas, grandes Vaishnavas. Inclusive, citando de novo Srila Prabhupada, ele falou assim que nessa batalha contra a Maya, contra a ilusão, indo para Prabhupada está perguntando se refere à segunda iniciação. Não, está falando de sannyasa, né, da ordem de sannyasa. Não, só para sannyasa, que aqui ele está se referindo só a isso. Então, ele falava, né, que muitos soldados iriam morrer. Vê que ele, a gente sente reparar, né, ainda mais que é o começo do Vaishnavismo aqui no Ocidente, Srila Prabhupada ali, dessa ordem de sannyasa para muitas pessoas que realmente não tinha essa qualificação, né? Mas em tempos de guerra, a gente tem que recrutar vários tipos de pessoas. E ele estava numa posição muito elevada, né? Srila Prabhupada, a gente não pode comparar com uma pessoa que recebeu sannyasa novo, nada disso, né? É outro nível. Então, essas pessoas, é interessante que mesmo que elas caiam dessa posição, elas serviram para uma Mahabhagavata, uma pessoa muito elevada. Então, pode ser que nessa vida eles não alcancem, mas se eles não forem as pessoas muito degradadas e ofensivas, né, elas vão ter um upgrade grande, um grande upgrade.
Então, a gente tem que localizar também, né? As coisas não necessariamente elas são estanques. Então, a gente vai ver adiante esses ensinamentos. Tem muita coisa de tempo, local e circunstância. Então, Yadavadasa fala assim, agora eu vejo. Não, I see that is no light matter. Então, ele fala, agora eu vejo que não é uma coisa fácil aceitar o renunciar. É um empreendimento muito sério. Gurus desqualificados estão fazendo que dessa prática uma coisa muito comum. Isso começou agora, né? A gente não sabe o que é que vai dar isso no final. Isso a gente está vendo que ele está falando aqui em 1800 e pouco. Na verdade, está se referindo a uma história até um pouco anterior a esse período. Inclusive, tem pessoas que chamam outros de sannyasis, né? Não, apesar de não existir uma coisa formal, mas tem os grupos que se referem, quando eles entram, chamam as pessoas de sannyasis. Ah, o cara é sannyasi, sannyasi. E eles são muito, muito loucos, né? Não vamos citar nomes aqui. Mas eles usam uma veste X e cor X e são bem loucos, bem doidos. Enfim, não tem ideia, né, do que é um sannyasa. Anantadasa fala assim, Sri Chaitanya Mahaprabhu puniu severamente Chota Haridasa por uma falha assim bem pequena, né? Apenas para proteger a santidade da ordem renunciada. Os seguidores do nosso Senhor, né? Tem que sempre se lembrar dessa punição de Chota Haridasa. Então, isso tem essa história descrita no Chaitanya Charitamrita. Chota quer dizer júnior, pequenininho, jovem, né? Chota. Então, Haridasa Júnior, que eles traduzem, Haridasa Júnior. E ele era Brahmachari, na verdade, era Brahmachari. Ou seja, celibato, renúncia. Ele foi pedir alimentos na casa de uma senhora. Uma senhora já, podia ser a mãe dele. E quando ele volta, Mahaprabhu repreende-o. Diz que não quer mais falar com ele. No resumo desse capítulo, Srila Prabhupada, ele fala que ele, na verdade, ele deu uma olhadinha para outra moça ali dentro, uma moça jovem, não foi nem para a senhora. Então, quando ele vai pedir esse alimento, para uma, né, que não teria importância já, uma senhora, né? Só que ele olha para uma moça, uma jovem. E parece que nesse olhar, sim, teve rolou um leve desejo. E Mahaprabhu foi muito severo com ele. Extrema, eu não quero mais ver essa pessoa aqui. E todos os vacinados ficaram, estranharam aquilo ali. Pensaram, nossa, mas como? Mahaprabhu não foi uma falha, foi uma coisa muito pequena. Como é que você está sendo tão severo? E Mahaprabhu e vários vacinados tentaram, né, interceder, porque Chota Haridasa ficou completamente arrasado. E o pessoal, não, Mahaprabhu, desculpa ele. Não, não. Inclusive, ele fala assim, foi bem radicalzão. Fala, olha, se vocês insistirem, eu vou embora daqui também. Eu sumo. Aí todo mundo ficou com medo. Mas o pessoal, né, todo mundo estava ali. É interessante essa história, né, que os Vaishnavas, eles são mais misericordiosos, como a gente sempre fala, que o próprio Krishna. Diz que eles se reuniram e falaram, cara, com a maior pena de Chota Haridasa. E Chota Haridasa ficou arrasado, arrasado, ele se matou. Meninos e meninas, não façam isso. Isso é uma lila. E ele ficou tão desesperado que ele falou, qual é o sentido da minha vida se Mahaprabhu não me aceita mais? E ele se mata. E a gente sabe que o suicídio é muito ruim, né? É uma forma muito ruim de abandonar esse corpite. É dito que uma pessoa que se suicida, em geral, óbvio, de novo, que não é uma condição sine qua non,
ela pode virar um espectro, um obsessor, ou um fantasma, como é. O pessoal gosta de falar. Porque você está desprezando o seu corpo, né? Quem se mata, ela está desprezando o seu corpo, que é uma dádiva, né? Uma dádiva de Krishna. É tipo alguém dá um presente e você joga fora. Então, não vou dar mais esse presente, né? Então, se você se mata, né? Yamaraja, o rei da morte, fala assim: ah, ele não quer mais um corpo, então beleza. Não vai ter mais um corpo grosseiro. Vai ficar só no corpo sutil, porque não dá para matar ele. Ninguém morre. Então, ele vai ficar com a segunda camada só. E vira um obsessor, muitas vezes, né? Só que, óbvio, Jyota Haridasa, ele não vira obsessor. Apesar que, aparentemente, ele assume essa forma sutil e começa a cantar os nomes de Krishna. E Mahaprabhu, ele ia na praia e ouvia, disse que via o próprio Haridasa cantando ele. Ficava, às vezes, ele ia sozinho e via Haridasa, assim, nas formas dele, cantando, cantando pra ele. Então, isso foi apenas um exemplo, né? Como ele está falando para as pessoas em geral. Na verdade, ele amava Jyota Haridasa, externamente pode parecer que ele foi meio duro, mas a gente vai ver uma aparente contradição, digamos assim. Teramananda Raya, que é super também dedicado a Mahaprabhu, tudo bem que ele, o interessante, ele não estava na vida renunciada, mas ele vestia as meninas. Ele era como um diretor de teatro das meninas que cantavam e dançavam para Jagannatha. Né? E tinha umas meninas chamadas Devidasas, que elas cantavam para Jagannatha. Aliás, dizem que a origem até dessa a dança do vento e várias danças. As danças, em geral, antigamente, todas as culturas eram sagradas. Você dançava como um modo de expressar para a divindade. Óbvio, né, com Kali Yuga, as coisas elas vão se degradando, degradando. Então, essas meninas, eu já estou passando de outro ponto, estou indo meditando, daqui a pouco a gente volta. Essas meninas eram treinadas desde pequenas para dançar para Jagannatha, só para Jagannatha, para o prazer de Jagannatha. Então, disse que com a invasão muçulmana, eles acabaram, né, raptando essas meninas e tudo, como elas são muito especiais, dançavam muito bem desde pequenininho, eles acabaram meio que prostituindo essas meninas, né? Aí diz que daí também gerou essa dança do vento, ficou uma dança mais sensual e tudo mais. E degradaram essas meninas, né? Então, enfim, voltando ali, esse Ramanandaraya, que é um companheiro de Mahaprabhu, né? Muito íntimo. Ele vestia as meninas, mas Mahaprabhu não falava nada. Ou seja, tudo bem, mesmo ele estando sendo um grihasta, um casado, mas não, ele treinava as meninas, decorava as meninas, ou seja, tocava no corpo das meninas, mas Mahaprabhu nunca falou nada. Então a gente vê que são diferentes ensinamentos. E outro ponto também, que Mahaprabhu, quando você entra no templo de Jagannatha, em Puri, tem um negócio chamado Garuda Stamba. É como se fosse um pilar, uma pilastra, e tem Garuda em cima, olhando para Jagannatha. Então, fica um pouco a distância. Então, Mahaprabhu, ele costumava abraçar, ele ficava olhando, né, Jagannatha à distância, assim, abraçado nessa pilastra, ele ficava muito ali. E uma vez uma senhora sobe aqui, né, ela está tão ávida para ver Jagannatha, só que ela não consegue, tem muita gente, e ela põe os pés, né, aqui em Mahaprabhu, né? E todo mundo sabe, na cultura indiana em geral, você não toca o pé em ninguém, é considerado meio, né? O pé não é uma coisa muito limpa, né? A não ser que seja o pé do guru, né? Então sempre tem esses opostos, né? O pé do guru, né? Ah, você, guru deu, botou o pé na minha cabeça, botou, ah. Agora vem uma pessoa qualquer, põe o pé, ah, tira esse pé para lá, pô, tá me contaminando. Está impuro. Porque, justamente, os passos do guru, né, qualquer passo que ele dê, como a gente vê em várias histórias, são completamente purificantes. Né? Qualquer ato dele é completamente purificante. Para as outras pessoas, não, que a gente está buscando. Né? Quando a gente
a gente está procurando algo, né? A gente está andando, a gente está sempre caminhando para obter o nosso prazer, obter coisas materiais. Já o guru é o contrário, ele está sempre caminhando para dar os conhecimentos espirituais para as pessoas, para buscar Krishna, assim por diante. Então, essa senhora, já é uma senhora, ela subiu em Mahaprabhu aqui, e todo mundo sai Mahaprabhu falou, não, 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 deixa ela. E Mahaprabhu não sannyasa, extremamente estrito, e deixou. Então, cada momento, cada circunstância, o ensinamento, assim por diante. Né? Beleza? Então, Yadavadasa fala assim, é apropriado, né, essa pessoa que entrou na ordem de vida renunciada, construiu um templo, estabeleceu uma adoração à deidade? A Natalas fala assim, não. Um discípulo qualificado que entrou na ordem renunciada deve se manter sua existência por mendicar todos os dias. Ele não deve se envolver em construir um templo ou fazer grandes empresas, né, grandes empreitadas. Ele pode viver em qualquer lugar, seja numa cabaninha ou num templo de uma pessoa casada, né? Ele deve permanecer distante dos negócios mundanos, né, que requeram dinheiro, né? E ele deve constantemente cantar Sri Harinama sem ofensa. Então, de novo, aqui a gente vai ver tempo, lugar e circunstância, a pessoas e assim por diante, né? A gente vê que grandes mestres eles construíram, né, templos, alguns com as próprias mãos. Né? Meu Gurudeva, ele carregou muito tijolo para construir o templo, ajudar a construir o templo. Né? Inclusive, ele teve até um problema, né, mais tarde físico, de tanto esforço que ele fez. Né? É dito. Então, essas pessoas muito elevadas, na verdade, podem fazer qualquer coisa. Né? Eles assumem qualquer papel. Isso que é bonito, né, no Vaishnavismo, né? E outras religiões também têm essa pegada, digamos assim, que tem um bem maior, né, o bem transcendente, que é você servir a Krishna. Então, quando você chega num estágio, o que você que você se empenha para servi-lo, está além das regras desse mundo, inclusive das próprias regras védicas, né, como ele falou aqui. Tem uma passagem também de Srila Prabhupada que ele falou assim, se eu tiver que cozinhar carne para as pessoas, para elas cantarem o nome de Krishna, eu vou fazer isso. Né? Dizem que ele falou isso. Então, óbvio que ele não fez isso, mas mostra a disposição dele, né, a vontade dele. Era tão grande de servir ao mestre dele. Então, por favor, meninos e meninas, não imitem esses seres, né? Até tem um dito que você deve obedecer às ordens dessas pessoas, mas não deve imitá-los. Então, primeiro, que certas coisas não dá nem para imitar, é impossível a gente fazer. E segundo, eles têm esse poder, né? Eles estão além do Dharma. Em geral, eles não fazem, não transgridem um Dharma, mas eles estão além disso aí. Beleza? Então, a gente não deve se confundir. Por isso que a gente sempre fala que não devemos ser discípulos de certos, dos Bhajananandis, né, certas pessoas na ordem renunciada que são completamente à parte da sociedade. São aquelas pessoas bem largadas, babadins, né? Porque eles fazem umas coisas que são incompreensíveis para a gente, e se a gente tentar imitá-los, a gente se dá mal. Né? Então, diz que o ideal é ser discípulo dos Goshtianandis, né? Aquelas pessoas que vêm, elas se vestem direitinho, porque, como ele falou aqui, né? A roupa, nada disso não é necessário. Mas para passar essa mensagem, eles fazem tudo isso. Eles vêm todos arrumadinhos. Como há pouco tempo foi o aparecimento de Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura.
aliás, desaparecimento, né? Bhaktisiddhanta Sarasvata Thakura. E a gente vê como ele adotou várias coisas, até falei alguma coisa aqui, como ele quebrou algumas regras, né, para passar essa mensagem. E foi criticado, né, pelas pessoas mais, tipo uns fariseus, né, mais estritas, entre aspas, que estão ligados à regra. A gente até falou, né, que a gente tem que ser um servo de Krishna, não um servo das regras. Então, ele foi criticado, mas tudo era em prol, né, de servir a Krishna. E nenhuma dessas regras elas eram tão importantes assim, não era uma coisa terrível, né? Prabhupada foi até bem forte, caso ele tenha falado isso, foi muito forte nisso aí. Bhaktisiddhanta quebrou umas regras que não são tão. É, usou sapato, como a gente falou, ele andou de carro. Ele falou: isso aí não vai influenciar a mim de deixar de ser quem eu sou, né? É bem interessante. Então, como eu estava falando, muitas pessoas, né, de novo, citando Srila Prabhupada, ele lidava com contabilidade. Enquanto as pessoas. E óbvio que a gente, analisando a vida dele, a gente vai ver que ele queria deixar isso para os outros, mas às vezes os discípulos ainda não tinham essa capacidade. Então, enquanto ele tinha que fazer isso, né? Na verdade, ele queria o quê? Tempo para traduzir, para falar de Krishna, assim por diante. Ele queria delegar isso aos outros, mas nem sempre o discípulo está preparado para fazer essas coisas que são ainda simples, né? Na verdade, todo esse trabalho de um templo, essa parte toda financeira, tudo tem que ser para as pessoas casadas, os grihastas. Para que deixar tempo livre para os monges se dedicarem cada vez mais a essa propagação, né? Outra coisa. Esse é o correto, né? Nem sempre é possível. Deixa eu ver aqui. Infelizmente, né? Mas é a vida. Então, Yadavadasa continua assim. O que você acha, né, desses renunciantes que montaram um templo ali e vivem como casados, como pessoas casadas, né? Aí o Anastasia é bem escatológico, fala assim, ó, a gente chama eles de Vantashi. Vantashi é uma pessoa que vomitou depois comeu o próprio vômito. Né? Ah. Então, Yadavadasa fala assim, então eles não devem ser considerados como Vaishnavas? E ele faz de novo uma pergunta retórica. Qual o benefício de estar na companhia dessas pessoas, quando seu comportamento é contrário ao Shastra e ao Vaishnava Dharma. Eles abandonaram a Bhakti Pura e adotaram um estilo de vida hipócrita. Que tipo de relacionamento que um Vaishnava pode ter com tais pessoas? Não. E Yadavadasa fala assim, como é que alguém pode dizer que eles abandonaram o Vaishnavismo enquanto eles ainda não abandonaram o cantar dos santos nomes? Anantadasa fala assim, Harinama e Namaparada são coisas diferentes. Então, o nome de Hari, né, Namaparada, ofensa ao nome, são coisas diferentes. O Harinama puro, né, o nome puro, é completamente distinto desse cantar ofensivo, que somente tem como é que é o nome? A aparência externa de ser Harinama. É uma ofensa cometer pecados, né, sob a tutela de cantar o Srinama. É considerado, né, tem aquela lista das 10 ofensas, né, ao Harinama. Inclusive, a parada é um nome bonito que a gente traduz como ofensa, mas Bhaktivinoda Thakura, ele fala uma coisa bonita, que Radha não é Radha, Radharani, mas pode ser, né? Tem Puri Maharaja, ele dá uma tradução mais doce. Mas Bhaktivinoda Thakura, ele fala que Radha não é Radha, Radha, a parada, né? Radha. Radha tem o um alongo, o último alongo. Esse é a Radha. É bem parecido com Radha. Fala que Radha é Priti,
Kri tem um, é gosto, e Alpa quer dizer inferior. Então, são atividades, na parada, que a gente traduz como ofensa, são atividades que provocam que o gosto inferior, e fazem com que você retorne ao seu gosto anterior. O que é que acontece? A gente começa a cantar, começa a intercambiar com os Vaishnavas, fazer seva, o teu gosto ele vai se sutilizando, né? Você deixa, pô, ter coisas que eram importantes para você já não são importantes, e você vai tendo um gosto de servir a Krishna, né? Todo mundo tem essa experiência, aos pouquinhos a gente vai, poxa, aquilo que eu fazia me dava, agora às vezes dá até um certo asco, coisa horrível. Você vê outras pessoas, fala, pô, coisa horrível. E se você comete certas atividades, a parada, né, esse gosto, ele fica, volta aquele grau ali, apa, inferior. Então, aquilo que aparentemente você achava que não tinha, começa a ter um novo gosto, né? Você já não tem gosto de ficar com os Vaishnavas, você vai achar, sempre encontrar defeitos neles. Você vai encontrar defeitos nas escrituras, já não vai ter gosto de ler. Porém, você vai ler outras coisas, né? Vai retornar gosto para um romance, um exemplo, né? Óbvio. Um romance, uma coisa. E daqui a pouco, né, esse gosto superior ele começa a decair, decair. Esse é um resultado de a parada. Por isso que o nome, eu acho esse nome bonito nesse sentido, né? Seu gosto ele volta a ser inferior. É bem legal. Legal a significado, não o ato, né? Então, ele continua assim. Ah, especialmente, como ele está falando assim, né? Se você comete essa parada, que é uma dessas ofensas, né? Tendo como base o Harinama, né? Você faz um bocado de coisa, fala, não, depois eu vou me purificar. Eu vou, né? Fazer uma coisa, mas depois eu canto o Harinama e vou me livrar desses papas, desses pecados. Né? É até interessante que uma vez, inclusive foi quando eu fui para Belém, estava falando com a Titra até ontem, fui com um rapaz que frequentava um templo, isso há muitos anos. Aí ele falou: Poxa, eu moro em Belém e eu vou levar um carro que estava aqui no Rio para lá, você não quer fazer companhia a mim? Né? Eu falei, ah, tudo bem, estava de bobeira mesmo. Falei, vamos de carro até Belém. E quando a gente já entra no carro e tudo, já está falando, aí ele não canta mais os mantras, ele fala, ah, eu vou parar de cantar, porque quando eu canto, eu não tenho vontade de fazer certas coisas. Né? Então ele para de cantar os mantras para retornar aquele gosto. Ele põe, depois duas meninas, uma doideira, mas não vamos. Entrar em detalhes. Mas eu falei, caramba, o cara se transformou aí. E a mentalidade dele, né? Ele não queria cantar o mantra para que não surgisse uma consciência também dele de fazer algo que seja errado. Muito louco isso, né? Porque ele sabia que se ele cantasse, ele ia perder um pouco o gosto, né? Essa é uma mentalidade horrível. E não ia poder usufruir do que ele queria. Eu falei, caramba, entrei de carro, agora estou no meio, aqui, indo para Belém, o que é que eu vou fazer? Tem dinheiro quase. Entrei numa furada. Mas, como o Cristo é bondoso, teve outras experiências boas, né? Ai, ai, ai. Enfim, mas voltando aqui, se uma pessoa canta o Srinama e, ao mesmo tempo, comete atividades pecaminosas, pensando que o poder de Srinama vai isentá-lo dessas reações, ele está cometendo a parada, ou seja, nama a parada. Isso não é Shuddha Harinama. E uma pessoa, né, deve, ó, fugir de tal cantar ofensivo. Tem vários outros tipos, né? Tem pessoas que cantam com outros propósitos. Às vezes a pessoa que é muito novata, ela confunde, ah, mas no grupo X o fulano também canta, eles cantam.
de Krishna todo dia, mas eles não querem o mesmo objetivo, não têm essa mesma concepção que a gente, né? Eles não querem obter a mesma coisa. Os famosos Advaita Vadis, né, eles cantam, mas eles querem o quê? Eles querem se libertar desse mundo. Eles acham que Krishna não é quem a gente acha que é. E eles querem só o resultado daquilo ali, que é o se imergir nesse todo, né? Então, a prática às vezes é igual, mas o resultado, né, a mentalidade é diferente. Então é interessante, né, que fala que Krishna ele aceita não o que está externo, mas sim o que está interno. É o que está por trás daquilo ali. Como é que é? Fala que se você... Sabe quando tem umas igrejas que tem, eles dão um envelope para você dar fazer a doação, né? E tem gente que fica meio com vergonha, mas finge que põe dinheiro e deixa o envelope vazio. Então, quando vai abrir, o envelope está vazio da doação. Então, se a gente está vazio por dentro, só tem o externo. O envelope está vazio. Então, Yadavadasa. Deixa eu ver aqui um negocinho só. Yadavadasa fala assim: então, a vida doméstica de tais pessoas não deve ser considerada como a centrada em Krishna? Ele falou: nunca. Não existe lugar para hipocrisia na vida doméstica centrada em Krishna. Deve existir somente honestidade e simplicidade, sem nenhum traço de ofensa. Tal pessoa, então, é inferior a um grihasta bhakta? Olha, ele fala assim, não é nem um devoto, não é nem um vaishnava. Então, qual é a questão de compará-lo com bhakta? Não dá nem para comparar. E Yadavasa, como essa pessoa pode se retificar? Ela vai ser aceita como um bhakta quando ela abandona todo esse tipo de ofensa, né? E constantemente canta Sri Harinama e chora de arrependimento. Legal isso aqui. Gostei disso. Yadavadasa fala assim, Barbadi Mahashaya, os grihastas bhaktas estão sobre as regras do Varnashrama Dharma. Se um grihasta é excluído desse sistema, ele não é barrado, né, de se tornar um Vaishnava? Ó, Vaishnava Dharma é muito liberal. Você vê que apesar dele ter falado várias regras, negócios estritas, agora ele está falando, peraí, não, Vaishnavismo é muito liberal. Todas as divas têm o direito ao Vaishnava Dharma. É por isso que ele é conhecido também como Jiva Dharma. Mesmo os fora de castas, né, as pessoas, os párias, podem ter o Vaishnava Dharma e viverem como grihastha, embora eles não façam parte do Varnashrama. Além do mais, as pessoas que aceitaram sannyasa dentro do Varnashrama e que caíram dessa posição podem adotar o Bhakti Pura pela influência de Sadhu Sangha. As pessoas podem se tornarem grihastha bhaktas, embora estejam fora da jurisdição das regras do Varnashrama. Então, o que ele fala que é muito liberal, né? Que ele não segue, não precisa seguir essa penca de regras aí, ficar preso a isso. Ele tem que ter o quê? Sinceridade, né? O quê? Isso é muito legal. Então, a característica principal de Vaishnava é que ele tem que ser sincero. Ele tem que admitir que ó, não é lá essas coisas e que talvez faça coisas erradas ainda. Mas ele continua aquilo ali a tentar, né? Porque Cristo não está aí para o resultado, nesse, de como a gente falou, né? Ele não quer envelope vazio. Então, às vezes, a pessoa tem muita dificuldade devido ao karma. Porém, ela é sincera. Ela não consegue. Tem gente que não consegue fazer mesmo. Fazer o quê? Ela não consegue, é muito difícil. Mas ela tenta, ela não fica tirando onda, que é Vaishnava,
Ah, eu sou aqui, estou há 30 anos, oh, meu irmão, é assim mesmo, né? Ela é consciente da dificuldade tudo, né? Então, mais que Krishna, o guru, ele vê muito isso, né? Eu contei, tem uma história, eu vou contar de novo. Era uma moça, né, discípula do meu guru, e ela tinha, me lembro, tinha uma penca de filho lá. O marido, né, era muito favorável, né, à filosofia, e ela ficava muito ocupada, muito ocupada. E ela tinha assim um tempo pequeno, parece que uma hora para cantar, se dedicar a cantar, porque ela trabalhava muito. E ela comentou isso com o Gurudeva. E o Gurudeva assim achou interessante e falou que isso era muito importante, que talvez o cantar dela fosse melhor que muita gente, porque ela ansiava, né, durante o dia dela, ela acordava, tinha que fazer, né, os deveres dela, tudo, e ela ficava ávida por aquele momento que ela ia cantar. Então ela ficava meditando. Poxa, daqui a pouco eu vou cantar, eu tenho que fazer isso, mas depois eu tenho que cantar. Ela ficava esperando com muita avidez aquela hora. Então, quando ela cantava, era um momento único, era um tempo pequeno. Então, ela cantava com muita força, né? Ela falava, Krishna, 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 Hare Krishna, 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 Krishna. E é interessante, às vezes a gente tem muito tempo e negligencia o canta mais assim, porque você tem tempo, né? Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Você não tem essa avidez, né? Achei isso muito legal. Então, o Vaishnavismo leva em consideração muitos, não são números de voltas. Por favor, não entendam mal. Quem tem tempo, cante mais e dedique mais, né? Essas são exceções, são casos separados, né? Que tá agora. Inclusive, teve um. É comum, né? Especialmente instituições mais aqui da esqui. Falar que você tem que cantar 16 voltas de vá, tem que cantar 16. E quando a missão de Bhakti Rakshaka, Deva Goswami Maharaj, Siddhartha Maharaja, chegou aqui mais ou menos no Brasil, muitas pessoas começaram a falar que tinha que cantar só 4 voltas, porque Siddhartha Maharaja disse que tinha que cantar 4 voltas. Nessa época eu não conhecia muito bem, né? A gente era aqui, os tupiniquins, a gente fica sempre muito fechado a certos grupos. Aí eu comecei a ler os livros de Siddhartha Maharaj, que eu adorei, não. E ele falava, num desses livros, falava que se a pessoa, né, o Vaishnava, estivesse muito ocupado em seva, sempre servindo a Krishna, não tivesse tempo de cantar japamala, que ele, no mínimo ele deveria cantar 4 voltas. No mínimo. E as pessoas já tomaram aquilo como uma regra. Né? E essas pessoas não, elas não estavam se ocupadas 24 horas por dia. Entendeu? Então a gente tem que tomar muito cuidado com essas coisas. E o rapaz que ele cantava 16, ele foi para esse grupo, aí fizeram a cabeça dele que tinha que cantar. Tem nada a ver, né? Na verdade, se ele tinha tempo de cantar 16 e mais, que ele cantasse 20 ou 30 ou 40, sei lá o quê. Então ele foi influenciado, óbvio que também ele deixou um pouquinho, né, essa coisa. Não entendeu muito bem. Enfim. Então, nessa coisa de ser muito liberal, a gente tem que tomar muito cuidado nesse sentido. Então, ele continua assim, né? Existem outros que abandonam o Varnashya Dharma devido a seus malfeitos, né, suas más ações. Se eles e seus filhos se abrigarem em Shuddha Bhakti, pela influência do Sadhu Sangha, eles podem se tornar Grihastha Bhaktas, embora estejam fora desse sistema Varnashrama. Isso aí a gente não usa muito, porque a gente não tem esse sistema aqui, mas serve para outras situações, como a gente está falando. Então, podemos ver, nós vemos que existem 2 tipos de Grihastha Bhaktas. Um que faz parte do Varnashrama, e aquele que está excluído do Varnashrama. Beleza? Tudo bem, né? Tudo tranquilo. Qual é o superior desses dois? Né? Então ele vai perguntar, né? Vem cá. Quem é o superior? Deixa eu tô vendo aqui quem está aqui. Dessas 2 pessoas. Aquele que tem mais bhakti é superior. Se nenhum
tem Baxi, nenhum tipo de Baxi, né? Então a pessoa que está seguindo o Varnashrama é superior, né? A partir do ponto Vyavaharika, que é do ponto relativo e não do ponto absoluto, que é o Paramarthika. Porque, pelo menos, essa pessoa tem algum princípio religioso. Então, se os dois são casados, né, têm a vida familiar, e um está dentro do Varnashrama e outro não, mas não tem nenhum, ambos não têm nenhum tipo de Bhakti, então aquele que segue o Varnashrama, né, que está dentro dos princípios éticos, é superior. Enquanto, né, o outro não. Contudo, do ponto de vista espiritual, paramártica, né, ambos são caídos, porque nenhum tem Bhakti. Beleza? Tranquilo? E ele, a Yuyada vai dar assim: um grihasta tem direito a usar as vestes de um mendicante enquanto ainda continua na vida familiar? E ele fala assim: não. Se ele assim o faz, ele está culpado de duas coisas. Ele engana a si mesmo e a outros, aos outros. Se um grihasta adota as roupas de um mendicante, mendicante lê-se renunciado, né? Claro. Ele simplesmente afronta e ridicula, ridicula, fica feio, né? Ridiculariza, na verdade, desculpa, os mendicantes genuínos que usam essa roupa de renunciante. E a Devadasa fala assim: Babaji Mahashaya, o Shastras descreve algum sistema de aceitação dessa ordem renunciada? E ele fala interessante, ele diz assim, ó, isso não está claramente descrito, né? As pessoas de todas as castas podem se tornar Vaishnavas, mas de acordo com o Shastra, somente aqueles que nasceram duas vezes, né, os Brahmanas, podem aceitar sannyasa. Inclusive, a gente vê que na nossa linhagem mesmo, os Goswamis, eram chamados Goswamis. Essa roupa safruada, o danda, que é aquele bastão, a gente não vê por um bom tempo. Se não me engano, começa com Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura. Mas a gente vê todos os Goswamis de Vrindavana, né? Vishwanatha Chakravarti Thakura, você vê que eles estavam todos com aquelas roupas branquinhas, né? Um manto branco, uma coisa assim, mas eles não tinham essa aceitação formal. Tanto que tem uma linhagem que não aceita sannyasi, todos se consideram só Goswamis. Dizem que eles vêm assim. É mais com o advento de Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura que, você lembra que a gente falou? Que ele começa a institucionalizar o Gaudiya Vaishnavismo. E ele começa, ele constrói 64 templos, inclusive. Né? Ele estabelece vários templos, mais na Índia, né? Então, o Gaudiya Vaishnavismo dá uma guinada, né, devido a essa expansão. O Gurudeva falava que, né, a gente sabe que a instituição é chamada é um mal necessário. Mas ele falava que a gente não deve se institucionalizar. A instituição, você deve usar aquilo ali, mas não internamente não deve ser institucionalizado. Não deve se prender. Né? Às vezes a gente se prende a um grupo X, Y, que a gente já criou laços, amizade, e mesmo que naquele grupo não tenha grandes Vaishnavas, a gente fica meio preso àquilo ali. Não quer sair. Eu conheço pessoas assim, que sabem que muita coisa está errada e. Não, mas eu vou para onde? Um já me fala assim, mas eu vou para onde? Estou aqui há anos. Tem uns que têm prestígio, então eles se vendem, né? Pô, lá no outro só tem os Vaishnavas mais avançados, então eu não vou falar. Eu vou ficar ali. O que que eu vou fazer? Né, lá eu. Aqui eu sou tratado como uma pessoa antiga, né? Mas lá não vou ser. Então ela fica presa à instituição. É bem interessante. Então a gente tem que tomar esse cuidado também, né?
Porque aí vira realmente religião, como a gente conhece aqui. Eu sempre falo isso, né? O meu guru fala assim: ah, vocês têm que tomar muito cuidado para isso não virar religião, como a gente conhece. Então, todas essas coisas são legais se bem usadas, senão cai fora, né? Vai ficar presa aquilo ali, ah, sei que lá. Enfim, vamos lá. E ele fala assim: no Bhagavatam 7, 11, 35, Narada descreve as características separadas dos diferentes varnas. E ele conclui o seguinte: citação. Uma pessoa deve ser considerada pertencente ao varna, cujas características ela possui, né? Mesmo se ela apareceu numa casta diferente. Como a gente já falou isso aqui. O critério principal para determinar o varna, né, a sua casta, é possuir as características de tal casta, óbvio, né? O nascimento não é o critério principal para determinar isso. Se os sintomas de qualquer varna em particular são vistos numa pessoa de diferentes castas, esses sintomas é que determinam a sua posição ali. Este veredito dos kshatras apoia a prática de oferecer sannyasa aos homens que possuem sintomas brahmânicos, mesmo que eles tenham nascido em diferentes castas. Mas isso somente aplica aos assuntos paramártica e não aos assuntos vyavaharika, ou seja, aos espirituais e não aos sociais. A gente vê, né, que na Índia se continua isso. Tem brahmanas, inclusive eu estava. Como é que foi? Eu peguei um trem, estava indo de Mathura para Mumbai. Aí eu conheci um senhor de terno, assim, um senhor baixinho. Então, e ele era um brahmana. Ele falou: não, eu sou brahmana. Mas trabalhava e tudo. Ou seja, é esse exemplo aqui, né? A família dele era brâmana, o avô, sei lá o quê. E ele se considerava um brâmana, mas ele estava trabalhando no emprego assim comum. Era uma pessoa comum, assim, né? Um hindu, como a gente chama. Mas ele se achava um brâmana. Então, isso do ponto de vista. Aliás, nem é do ponto de vista vyavahárika, porque ele, né, ele não tem essas qualificações brahmânicas, né? Pelo que me pareceu ali, posso estar enganado, mas pela conduta dele, o que ele falou, né? Porque o brahmana, na verdade, ele não tem nem emprego, o brahmana mesmo, né? Desse ponto de vista. O brahmana vaishnava é aquele que está servindo a Krishna. Brahmana quer dizer que aquele que conhece Brahma, conhece o Espírito Supremo. Por isso que ele falou que ele é tão liberal. Apesar de que acaba os outros serem também liberais, entretanto, para não ser negligentes. Que eles só se baseiam só nessa coisa do nascimento e acabam fazendo coisas que não são legais, né? Inclusive, tem uma história de Śrīla Prabhupāda que um discípulo vê um brâmana de Jagannatha Puri pescando e fumando cigarrinho. E, ao mesmo tempo, o outro que não fazia nada, não podia entrar no templo. Ele falou: pô, mas que história é essa? O Brahma ali pescando, né? Pô, os Brahmas, eles são ahimsa, eles não são violentos, então eles não vão matar peixe. E ele está pescando para quê? Provavelmente para comer o peixinho. Também não se intoxicam, né? Não fumam aqueles bilhas, aqueles são cigarrinhos fedorentos que tem lá na Índia. Então, fica aí a história, né? Então, continuando. Este veredito dos Shastras apoia. Ok, não, esse a gente já falou. A Yadava Dasa diz assim: irmão Chandidasa, sua pergunta foi respondida, lembrando, né, que Yadava Dasa, ele vem com Chandidasa, com a menina, a esposa dele, que ficou meio ali porque o esquema era só de Brahmachari, Perelé, ela acabou não entrando, ficou meio vendo a sua cena. E o Chandidasa, que é um Vaishnava recente, ele fez essa pergunta para o Yadavadasa, e Yadavadasa levou ele para Anantadasa. Ah, é muito Dasa, né? Que é bom. Então, Chandidasa responde assim: olha, hoje eu fui abençoado. De todas as instruções que fluíram
da boca desse mais querido, reverenciado Babaji Mahashaya. Lembrando que Babaji Mahashaya são títulos, né? Os nomes são diferentes, tem esses títulos. Esses são os pontos que eu fui capaz de assimilar. Então, ele dá um resumo dessa história ali, né? A diva é um servo eterno de Krishna, mas ela esquece disso e assume corpo material, influenciado pelas qualidades. Ele extrai, né, a felicidade ou tristeza dos objetos materiais. Para o privilégio de usufruir dos frutos das suas atividades materiais, ele usa guirlanda. Isso é bonito, ele foi poético, do nascimento, velhice e morte. Então, ele fala um bocado de coisa aqui da diva que a gente meio que já sabe. E ele continua dizendo também muitas aflições e doenças surgem, né, por causa do corpo. E começa a falar das nossas problemáticas, né? E fala que ele é constantemente sofre pela separação dos membros familiares, a falta de riqueza e as aflições que uma pessoa sofre, né? E ele fala, isso é o samsara, esse ciclo de nascimentos e mortes. Eu agora entendo o significado dessa palavra samsara. Eu repetidamente ofereço dandavat pranama, reverências a Babaji Mahashaya. Os Vaishnavas são gurus de todo o mundo. Hoje, pela misericórdia dos Vaishnavas, eu adquiri o conhecimento verdadeiro sobre esse mundo material. E foi a pergunta dele, né? Ele pergunta o que é esse envolvimento, o que é o mundo material. Essa foi a pergunta dele que se dobrou nesse diálogo aqui, né? Quando os Vaishnavas que estavam ali presentes ouviram as instruções profundas de Anantadasa Babaji Mahashaya, eles exclamaram, sadhu, sadhu, sadhu quer dizer pessoa santa, né? Literalmente quer dizer excelente, excelente. Ah, nessa hora, muitos Vaishnavas que estavam ali juntos começaram a cantar um bhajana composto por Lahiri Mahashaya. Você lembra aquele outro senhor que tocava? E fala assim, né? A diva que caiu nessa existência material terrível não encontra fim à sua tristeza, né? Suas problemáticas. Porém, esses problemas, esses percalços, chegam ao fim quando ele é agraciado com a companhia dos sadhus e ele adota adoração a Sri Hari. O fogo terrível dos desejos sensoriais, né, fustigam seu coração e quando ele tenta satisfazer esses desejos, o fogo simplesmente aumenta. É até interessante que tem uns filósofos que dizem que você é psicólogo, né, que diz que você não pode se reprimir, que você tem que fazer as coisas e tudo mais, porque você fazendo também aquilo ali vai acabar um dia. E ao contrário, né, eles falam, não, você tem que parar de fazer certa coisa. Tem até um suposto guru que ele falava que você tinha que fazer tudo o que você quisesse, porque aí você ia torrar o saco, né? Você ia se exaurir e abandonar tudo aquilo. Não. Eu sabe, ele morreu e não exauriu os seus desejos, mesmo na idade mais avançada. Né? Então, eles consideram, né, na cultura velha, eles fazem, dão a analogia de você tentar apagar o fogo com álcool. Né? Joga, joga. Já que é um líquido, né? Só que só aumenta o fogo. Então, é o que ele está falando assim. Então, ele continua nessa canção. Contudo, abandonando as ofensas e cantando Sri Krishna Nama, isso vai agir como uma chuva refrescante que extingue esse fogo abrasante. Kalidasa diz assim, aquele que se abrigou nos pés de lótus de Chaitanya Nitai é meu refúgio na vida e na morte. Enquanto esse kirtan estava acontecendo, Chandidasa dançava em grande êxtase e ele pegou a poeira dos pés dos babadis e botou na sua cabeça e começou a rolar no chão, chorando em júbilo. E todo mundo falou, Chandidasa, extremamente afortunado.
Após algum tempo, Yadavadasa fala assim, ó, tá na hora, a gente tem que cruzar o rio, né? Você lembra? Eles estavam de um lado do rio, cruzaram o rio para ver o sangue. E o Chandidasa fala assim de uma forma críptica ali, que ele fala assim, meio secreta, meio enigmática, né? Se você atravessar o rio da existência material, então, pela sua companhia, eu também posso cruzar. Né? Ele faz uma jogadinha, né? Já que eles vão cruzar o rio, ele faz essa comparação com o rio do mundo material. Então, os dois ofereceram reverências a Pradyumna Kunja, que é o local, e foram embora. Enquanto eles estavam saindo ali, eles viram a Damayanti, que é a esposa de Chandidasa, que tá, ficou ali. E ela falou, ai de mim, por que eu nasci como uma moça? Né? Se eu tivesse nascido como homem, eu poderia facilmente ter entrado nesse Kunja. Kunja é um bosquezinho, tá? E ter tido Darshan, né, essa oportunidade dos grandes santos e me purificar por pegar a poeira dos seus pés sobre minha cabeça. Que eu possa simplesmente me tornar uma serva dos Vaishnavas de Shri Navadvipa, vida após vida, e passar meus dias no serviço a eles. Muito interessante isso aqui. Apesar dela não ter ouvido, apesar dela não ter entrado no Kunja, o sentimento dela foi muito profundo. Então, isso mostra que essa avidez é muito importante, às vezes até mais importante que estar na companhia dos sadhus fisicamente. Às vezes vem os sadhus e você fica tirando selfie, né? Aparecendo, é o papagaio de pirata. Você está perto ali dos sadhus, né? Puxando saco, às vezes. E às vezes a pessoa está distante, não está podendo ver pela internet, fica muito mexida. Não. Então a gente vai ver que essa Bhakti, ela não tem idade, não tem tempo, não tem nada disso. Não. Ela ali não pôde ver, mas ela estava, como o caso da menina que a gente falou, só podia cantar uma hora. Bem legal isso aqui. Então, Yadavadasa disse assim, ó, esse Godruma Dhamma, que é o local, né, é um lugar sacratíssimo. Simplesmente por chegar aqui, uma pessoa obtém Shuddha Bhakti. Ele está falando para a menina também. Ela teve ali, simplesmente por estar ali, né, ela já teve esses sintomas. Muito legal isso aqui. Godruma é uma vila pastoril, né, o lugar onde Shachinandana, né, Mahaprabhu, fez seus passatempos divinos. Em seu coração, Sri Prabodhananda Saraswati Thakura, que é um belíssimo Vaishnava, autor, Radharasa Sudaniti, só falando de Radharani, é belíssimo, percebeu essa verdade e orou da seguinte maneira. Isso ele cita um verso do Sri Navadvipa Shataka. E ele fala assim para Bodhisattva, ó, tolos, embora vocês tenham se abrigado na sociedade mundana e nos Vedas e adotado muitos deveres sociais e religiosos, vocês permanecem avaros, miseráveis. Agora abandonem seus caminhos dúbios, né, e rapidamente construam uma cabaninha de folhas em Sri Godruma. Então, ele está glorificando esse local chamado Godruma. Prabhu e todos teriam que... Ah, ok. Dessa forma, trocando, né? Cambiando... Ih, 7h42. Meu checado chegou. Ele falou... Não, ele... Ah, dessa forma... Trocando Harikatha, né, eles um falando para o outro, os três cruzaram o Gangá e chegaram a Kuliagrama, que era o local onde eles moravam. Então, a partir desse momento, na verdade, tanto Chandidas como sua esposa, Damayanti, mostraram assim, eles começaram a ter uma conduta Vaishnava muito forte, não tocados pelo mundo de Maya, eles se adornaram com as qualidades
de Vaishnava Seva, de servir aos Vaishnavas. E constantemente eles cantavam Harinama e mostravam misericórdia para todas as divas. E ele fala assim: abençoado seja esse casal mercador, abençoada seja, né, a misericórdia dos Vaishnavas e abençoado seja esse Sri Navadvipa Dhamma. Então, a gente encerra o sétimo capítulo, né? Muito legal. E depois do capítulo 8, ele é intitulado Nitya Dharma e o comportamento Vaishnava. Então, a gente vai ver que tem vários diálogos com várias pessoas. E deixa eu ver como é que está aqui. 7h42. Não sei se já é tempo de vocês, se vocês quiserem, avanço um pouquinho mais. Tem gente que tem que trabalhar, né? Ah, eu vou ler só uma partezinha. Pode avançar, bro. Eu perguntei, estou avançando. Eu vou avançar um pouquinho, até o Babaji, eu acho. Que aí ele vai começar uma coisa. Ok. Então ele fala assim, no oitavo capítulo. Numa floresta que margeava o lado sudeste do sagrado rio, desculpa, do sagrado lago, conhecido como Sri Gorarada, existiam alguns Vaishnavas que moravam num lugar assim meio recluso. Então, numa tarde, esses Vaishnavas convidaram os Vaishnavas de outra região, de Godruma, para honrar a Prasada. Depois de fazer isso, os Vaishnavas sentaram-se ali naquele local. Né? E nessa hora, Lahiri Mahashaya cantou um bhajana que despertou o amor estático por Vraja em todos os corações. Né? De novo, Lahiri Mahashaya, aquele lá do outro capítulo, né? Que ele estudou em Nova Delhi, inclusive, a cantar, ele era expert e se transformou no Vaishnava também. Gaurakata Lila Karile Kane. Ah, minha voz é horrível. Então ele fala assim, o significado do bhajana dele, ó, pense, medite nos passatempos, né, de Goura que foram executados aqui. Ele dançou e brincou nessa floresta na companhia de Adoita e outros Vaishnavas. Assim como Sri Krishna domou Kaliya Naga, aquela serpente, né, nosso Prabhu libertou um crocodilo desse lago com seu Sankirtana, que se tornou-se conhecido como Kaliya Damana Sankirtana. Então, disse que existia nesse lago existia um crocodilo. E Mahaprabhu foi se banhar lá e todo mundo, pô, Mahaprabhu não vai lá não, tem um crocodilo aí, perigoso, nem as vacas não vão nem beber água aí, elas ficam com medo desse crocodilo. Então, mas Mahaprabhu estava nem aí. E já começou a cantar Harinama, foi se banhar lá e o crocodilo ficou encantado com aquilo ali. E assumiu a forma de um. Eles dizem que foi um garoto, né, divino, um ser celestial divino, que ele uma vez, né, ele. Durvasamuni, você é o Durvasamuni? É uma expansão de Shiva, aquele. É um Brahmana iracundo, né? Ele fica muito com raiva, muito fácil. E esse garoto disse que de brinde, de onda, né? Enquanto ele estava meditando, não o garoto, né? Durvasamuni, óbvio. Ele puxou a chicá dele, ele veio por trás assim, ó. Durvasamuni sabe que ninguém, quem conhece Durvasamuni sabe que não tem que brincar com ele. E ao mesmo tempo tem que brincar com ele. A gente vai ver. Ele fica com raiva, mas você atrapalhou aqui, eu estou meditando nos nomes, quem é você, não sei o que lá, e amaldiçoou ele se tornar um crocodilo. Né? E diz que isso foi em Satyuga, ou seja, milhares e milhares de anos. Mais de 1 milhão, na verdade. E amaldiçoou esse garoto. Mas ele falou assim, mas você vai ser liberto dessa condição por Mahaprabhu.
Você, na verdade, foi uma benção. Acho que eu vou puxar a Chicá de Ubassamuni. Né? A gente sabe que a benção do a maldição do sábio sempre é uma benção, né? Mas, pô, não tô brincando, não façam isso. Então, ele amaldiçoa, ele fica, pô, um tempão, né? Por aí. Não sei se é como mesmo crocodilo, eles não especificam. Você nasceu com um crocodilo, nasceu de novo com um crocodilo. Então, o crocodilo viver tudo isso também é muito tempo. Não é especificado, pelo menos pelo que eu li. Né? E ele acaba tendo o Darshan de Mahaprabhu. Esse garoto se dá bem, né? E ele faz uma comparação com Kaliya, que é aquela serpente onde que Krishna dança, que é muito legal essa história. Um dia a gente conta essa história, de repente, que ela é muito interessante, tem vários detalhes. Por que que ele vai lá, joga castuba, é bem legal. Enfim. Então, quando esse Ubadhyana acabou, os Vaishnavas começaram a falar, né, as similaridades entre Gauralila e Krishna Lila, né, os passatempos, as histórias de Chaitanya e as histórias de Krishna. Aí eu vi uma coisa, um Vaishnava falando que Gauralila é o apêndice de Krishna Lila. Né? Então, tem um livro, você lê o livro. Aí depois tem uns adendos, mais tarde, no final tem uns adendos, umas explicações sobre o livro. Né? Então, ele diz que tem Krishna Lila e Gaura Lila vai especificar, vai dar uns adendos sobre Krishna Lila. Muito legal. Enquanto eles estavam fazendo isso, uns poucos Vaishnavas de Baragati, que é outra região, chegaram e ofereceram o Dandavata Pranama primeiro ao local. Então, para os Vaishnavas. Então, eles também, os Vaishnavas de lá, óbvio, né, reciprocaram isso e ofereceram assento aos outros Vaishnavas. Nesse bosquinho, assim, né, mais recluso, existia uma árvore banyan, que é uma árvore, tipo uma figueira de bengala, né? Sobre qual os Vaishnavas tinham uma base que eles construíram ali no coberto com argamassa. Isso é comum na Índia. Ah! Né? Só um adendo, acho que todo mundo vai embora. A gente tava, foi montando um grupo, falando disso, que eu me lembrei agora de uma região lá da Índia. A gente está montando um grupo, já tem 6 pessoas, por incrível que pareça, eu comprei minha passagem, já que já compraram a passagem. A gente arrumou até um preço bem razoável, 5.300 pela British Airways. E quem quiser, depois fala comigo ou com a Flávia, que já foi embora. E é bem interessante. Está um preço bem razoável. A gente já comprou para outubro. Que a gente está vendo que quanto mais perto, eu estava vendo para março, 7 mil e pouco, 8 mil, 9, até de 10 mil. Então, quem tiver interessado, a gente vai fazer um mês em Kartika, umas peregrinações. Quem tiver interessado, fala comigo ou com a Flávia, que já foi embora. Mas depois a gente deixa os telefones. É bem legal, é uma oportunidade bacana, interessante. E é livre também, como a gente fala, Vaishnavismo é muito liberal. Quem que ir lá tem um grupo que a gente monta, mas quem quiser só ir, aproveitar a passagem, fica lá, ir para os seus gurus, tem nenhum problema. Não. Acho até interessante, meu guru Deva, ele gostava muito que a gente convidasse as pessoas, ele sempre falava, ele mesmo convidava os parikramas, né? Ele sempre, ah, se puder, todo ano vocês vêm na Índia. Não precisa morar aqui, mas se vocês puderem, nesses meses sagrados, né? E eu achei legal, né, que a gente sabe que não é nossa força, mas por meio da gente, a gente está chamando as pessoas, e isso é bem, bem legal, bem gratificante. De uma forma ou outra, a gente está servindo um pouquinho, né, meu Deus. Então, é uma coisa livre, não tem ninguém tá preso a nada, assim, beleza? Que eu me lembrei que na Índia tem muitas, tem a árvore e eles fazem uma plataforma de cimento aqui, ó, em volta da árvore. Meu guru costumava sentar muito nessas plataformas, eles chamam mandapa, e, né, ele sentava com sannyasis e começava a falar Harikatha. Eu falei, me lembrei. Então, todos honraram a árvore chamada Nitai Vata. O Vata é outro nome da banyan. Banyan é nome em inglês de Vata, que é essa figueira de Bengala. Porque ele disse que ele gostava de sentar ali em Nitai, por isso que chamam Nitai Vata. Os Vaishnavas agora sentaram-se nesse Nitai Vata e começaram a falar sobre assuntos espirituais.
Então, o Vaishnava, jovem, né, inquisitivo, no grupo de Bharagati, esse grupo que chegou, falou assim, de uma forma muito humilde, né? Eu gostaria de fazer uma pergunta, né? Isso é possível, né? Ele foi bem... Haridasa Babaji Mahashaya, um residente desse local, era uma pessoa, assim, muito... era erudito, muito avançado, não sabe, né? E ele tinha quase 100 anos. E ele mesmo tinha visto, visto Nityananda Prabhu, sentando ali naquele lugar, né? Alguns anos antes. E o desejo do seu coração era partir desse mundo nesse mesmo local. Quando ele ouviu as palavras desse jovem, ele falou assim, meu filho, enquanto o grupo de Paramahansa Babaji estiver sentado aqui, você não precisa ter nenhuma ansiedade, né, por receber essa resposta aí, né? Fica tranquilo, pergunta no relax. Esse jovem de Bharagati, então, falou assim de uma forma extremamente humilde, né? Eu entendo que Vaishnava Dharma é uma religião eterna. E eu gostaria de saber em detalhes como é que uma pessoa que se abrigou no Vaishnava Dharma deve se comportar com os outros. Muito legal essa pergunta, né? Você se tornou um Vaishnava, ele era jovem, né? E agora, como é que eu devo agir nesse mundo, me comportar com as pessoas? Tendo ouvido essa pergunta, né, Haridasa Babaji Mahashaya olhou para Vaishnava Dasa Babaji e disse, você lembra do Vaishnava Babaji? O primeiro pessoa a perguntar, né? Lá no primeiro capítulo, ele que chega, que era um ex do Eitavadi, ele se aproxima de Babaji. Ele fala assim, ó, Vaishnava Dasa, não existe nenhum erudito na Bengala, nesse momento, que seja igual a você, né? E você também é um Vaishnava superlativo. Você teve a companhia de Srila Prakashananda Saraswati Goswami. E você recebeu instrução de Paramahansa Babaji. Prakashananda Saraswati Goswami era também um Advaita que virou um Vaishnava. Bem legal isso. Você é muito afortunado por receber a misericórdia de Mahaprabhu. E, portanto, acho que você está mais que adequado para responder a isso. Vaishnava Dasa Babaji disse humildemente, ó grande alma, você viu Nityananda Prabhu, que é um avatar do próprio Baladeva, e suas instruções... E suas instruções fizeram que inumeráveis pessoas entrassem no caminho espiritual. Eu vou achar que vai ser uma grande misericórdia se você instruir a gente. Então, todos Vaishnavas concordaram com Vaishnava Dasa Babaji. Vendo nenhum outro recurso, Babaji Mahashaya finalmente cedeu. Ele ofereceu Dandavat Pranama para Nityananda Prabhu aos pés dessa árvore e começou a falar assim. Que a gente vai ver na segunda-feira que vem. Não ficar muito longo. Então, criar uma comoção. Beleza? Então, hoje é Ekadashi. Né? Então, a gente, se puder, intensificar nosso Sadhana Bhajana. Um dia especial. Madhavatiti, também chamado de Madhavatiti, nos Ekadashi, né? Casa de Madhava. Titi é a casa lunar. Quem faz astrologia védica é uma casa lunar. Na casa de Madhava. A gente sempre fala, Madhava é o nome de Krishna, que quer dizer também Dava Davatiti. Davati quer dizer correr. E Maya não. Que não corra, não corra. Então, para a gente, né, prender Krishna no nosso coração, na nossa casa, na nossa Titi, a gente tem que cantar mais, falar mais de Krishna, fazer mais Sadhana Bhajana. Madhavatiti Bhakti Janani, né? Yatana Palana Kori. Tem uma canção de Bhakti Vinod Thakur que fala assim, Madhavatiti Bhakti Janani. Janani é a mãe de Bhakti. Então, esses titis, o Jamasmi, esses dias sagrados, eles são considerados a mãe de Bhakti. Né? E na cultura védica, antigamente, as mães é que guardavam dinheiro, né? Os maridos deixavam dinheiro
num cofrinho, e quem ficava com a chave eram as mães, as mulheres. Então, ele está falando que é justamente Madhavati, Bhakti Janani, no sentido desse, que elas têm, esses lugares têm a chave desse tesouro de Bhakti. E também pode ser no sentido que a mãe gera o filho. Bhakti é gerada, né, por esses dias sagrados, Madhavati e Bhakti. Jatana Pala Nakuri, que eles têm que ser, Pala, né, com muito cuidado, por eles têm que ser observados. Tem uns livros de Ekadashi que conta a história de Ekadashi, depois você tem a bênção. Então, isso não é muito legal. Né? A bênção é despertar Bhakti, e não ter isso, ter a fortuna, gerar um filho, ou ter um bom cônjuge. Né? Tem muitas essas bênçãos que não são muito para a gente, né? A gente não considera muito. A gente quer que, seguido Ekadashi, essa Bhakti ela surja no nosso coração. Jay Madhavatiti Ki Jay, Ekadashi Ki Jay. Então é isso. Vamos lá, quase 8 horas. Muito obrigado a todos. Se puderem, ano que vem, Kartika, ir para a Índia, comigo ou sem amigo, como diz o É super legal. Quem não foi, pelo menos uma vez na vida, é interessante ir para a cidade sagrada. Não? As cidades sagradas da Índia. Ok? Muito obrigado, Alguma Bruno. coisa? Eu que agradeço. Só uma curiosidade. Essa é uma curiosidade. A Tulsi aqui em casa está dando flor. Primeira vez que eu presencio isso assim, a Luísa que me viu e me mostrou agora aqui. A Tulsi Que com bom. florzinha Olha, branca. isso é um bom sinal, hein? Você vai para a Índia. Você vai para a Índia. Caraca, poxa, caramba. Quando Tulsi circula, Tulsi, circungela ela todo dia, que tu vai ver só como é que não vai aparecer a oportunidade. Porque Sim. Vrinda, Vrinda quem é? Vrinda quem? Diz que Radharani deixou Vrinda para tomar conta de Vrindavana. Tudo bem, Radharani sabe que é a rainha de Vrindavana. Mas ela entrega essa função para Vrinda. Né? E Vrinda tem uns papagaiozinhos, hein? Você fala com um papagaiozinho, é a internet, de Vrinda são os papagaios. Você fala com Vrinda, os papagaios levam a mensagem até ela. Ela. É, vamos ver, né? Quem sabe? Olha lá, hein? Eu levo fé. Então é isso. Tá tudo bom, né? Tudo tranquilo. Lincoln. Lincoln, eu acho que eu não conheço o Lincoln. Tem a Camila Cardoso também. Bom dia. Tudo bem, Lincoln? Tudo bom? Tudo tranquilo? Tô tranquilo. Você está vindo agora há pouco tempo aqui, né? Ou não? Isso. Ah, legal. Isso. Está entendendo as coisinhas assim? É um pouco diferente. Não sei se está familiar. Não, eu tô começando agora. Ah, então. Tô Então, pegando. beleza. Tô lendo Qualquer bastante, tô coisa. pegando as coisas. Fala com o Prabhu, tá Obrigado. assistindo as aulas do Bhagavatam dele, do Goura? Também. Ah, então beleza. Assistindo. Então tá. Tá bem encaminhado. Tá bem encaminhado. Ok, então. Muito obrigado. E vamos lá. Radhe, Radhe. Muito obrigado. Deixa ele, Radhe.